squeak, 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 squeak. I have 5 pets. They are my friends, and they play with me every day. I have 5 pets. They are my friends, and they play with me every day. Hello, Infantil 5. Let's talk about pets. Do you remember the pets? I have a pet. It is a fish. The fish. The cat. Very good. The dog. Excellent. The bird. Yes. And the hamster, or mouse. Mas hoje eu trouxe para vocês um personagem que aparece na história do Pinóquio, o Cricket. Olha como o Cricket é de verdade. The Cricket is green, and the Cricket lives in the nature. The Cricket lives around plants. Yes. The cricket. But tell me, is the cricket a pet like the hamster? No. Is the cricket a pet like the bird? No. Is the cricket a pet like the dog? No. Is the cricket a pet like a cat? No. Is the cricket a pet like the fish? No, the cricket is an insect. Ele não é um bichinho de estimação. O cricket é um inseto. Cricket. E nós devemos cuidar dele porque ele faz parte do meio ambiente e nós temos que preservar o meio ambiente, não é? Isso mesmo. E na história que nós estamos aprendendo, aparece o Little Cricket. Na história, o Little Cricket, ele está sempre por perto para ajudar o Pinóquio a tomar boas decisões. Mas hoje nós vamos falar sobre o Cricket de verdade, esse bichinho aqui. Então, nós vamos lá no nosso livro, na página 19, e vamos descobrir onde eles moram. Sabe onde que os grilos moram? Eles gostam de morar em lugares que tenha plantas. É isso mesmo. Então, aqui na página 19 do nosso livro Ângulo de Atividades, nós vamos realizar uma atividade sobre o cricket. What does the cricket say? Cri cri. Very good. So, let's go to our activity. Página 19. Escrevam a data no local reservado para isso. E eu reservei aqui todos os meus, as minhas caretinhas, lápis de cor, giz de cera, que são dessa cor, green, da cor do cricket. Sabe por quê? Ele gosta de se camuflar. Ele se esconde na natureza, no meio das plantas verdes, porque ele é verde e é uma maneira dele se proteger. Então, nós vamos desenhar aqui o meio ambiente onde ele mora. Green. Nós podemos desenhar graminhas, nós podemos desenhar árvores. Aí eu vou precisar um pouquinho do brown. Deixa eu pegar o meu brown aqui. Pra poder fazer a minha árvore tree. E aí você usa a sua imaginação, a sua criatividade. Pra poder ir desenhando mais graminha. Pode desenhar maior, tá, gente? Plantinhas.
mais graminha, porque é onde eles vivem, os crickets, ok? Use a sua criatividade para criar o meio ambiente onde eles moram. E aí, nós vamos ver, lá no final do livro, nas páginas de adesivo, na página 12 de adesivos, two crickets, a green cricket and a brown cricket, dois adesivos. Lembra que eu falei para vocês que eles gostam de se camuflar? Então, vou colocar esse cricket aqui escondido no meio dessas plantinhas. E esse cricket aqui escondido perto do tronco da árvore, para ninguém ver. Tá vendo, ó, como é que as cores se confundem com a natureza? É a maneira que eles têm de se protegerem dos predadores, de sapinhos ou até de cobras que venham para poder comer eles, porque eles fazem parte da cadeia alimentar. Crickets. Então, vamos encerrar a atividade de hoje fazendo igual os crickets. What do crickets say? Do cricket say meow? No. Do cricket say glub glub? No. Crickets say cri cri. Very nice. Very good. And are crickets pets? No. Crickets are insects, right? Muito bem, infantil 5. Espero vocês na nossa próxima aula online. Kisses. Bye, bye.